Eles são de marchas ímpares para se assumir. Analisa, atenção a Ronaldo, não marca! Cristiano Ronaldo a desperdiçar aqui a possibilidade de... uma diferença muito significativa. Muito bem, Diogo Dalot tenta ali voar Ronaldo, remate de João Mário, saudade. Assim o lance vai até ao fim, Armoes, o remate e a defesa do serviço do Milan. Atenção a Dalot, falha, Ronaldo marca, Dalot! Marca Ronaldo! 1-0 para si, o Iman está sempre no sítio certo. CR7. Sim, Ronaldo grita outra vez. São 112 golos com a camisola de Portugal, o primeiro da linha defensiva. Foi o número 15. Já na segunda parte, que da formação Ross Oreira, aí está o primeiro toque na bola de Rafael Leão como jogador. Pouco ao encontro daquilo que é o caráter do próprio Ibrahimovic, europeu, no recente. Aquecimento, a defesa, a carga do golo! Marca Portugal, o gol é de José Fonte, marca pela primeira vez com a camisola da seleção nacional, este experiente central, campeão em França, e tem aqui o gostinho de marcar também pela primeira vez com a camisola da... A Liga Francesa, por exemplo, grande, grande trajetória e foi importante para crescer durante o jogo. Alô, cruzamento e corte para o pontapé de canto. Eu recordo que ele esteve no Southampton com Van Dijk, que hoje em dia excelentes. Remate de Mateus Nunes à entrada da área, a bola bateu no adversário, foi enrolada nos penaltis, porque o jogo acabou empatado. Vão de equipa André Silva, a bola chega ainda para o remate de André Silva, após boa cobertura. Vai para o remate, pontapé. Vem Dalô, cruzamento para trás, toque de André Silva. Está a jogar bem, Diogo Dalô. Era uma passe e desequilíbrios, como faz, por exemplo, agora Nelson Semedo. O João Moutinho. Está ali a tabela, toque de Bruno Fernandes para o Mónaco. Depois, desde 2018, um relógio, no fundo, será isto, um relógio de qualidade. João Moutinho. Remate e defesa. Ainda Portugal, ainda a tentar André Silva. A baliza contrária, mas numa recuperação de bola. E o facto de estar adiantado poderá verdadeiramente levar uma transição rápida desse... Já sem hipóteses de apuramento, nem sequer de ir ao... Está perto da estreia de sonho, ainda Dalô. Novo remate, golo! Marca Portugal, vai para o remate, bola no ferro! Está perto...